isso, o gravado, o gravo já está no vaso. Sim, senhor, por acaso. Cantando, cantando, sempre dançando, e sempre também o orgulho, o povo da minha vida.
hoje tenho aqui uma visita muito especial. Tenho aqui uns tios que vieram para aqui a nossa matiné. E eu gosto deles todos, mas há uma tia que fica sempre na minha memória, porque ela mora aqui nesta zona da Amadora, mas ela ia passar as férias de verão lá juntamente com a minha avó, lá no Monte Alentejano. E então eu já tocava nessa altura, eu tocava este tango e ela chorava. Não sei se tocava bem ou se tocava mal, mas ela chorava. E então agora vou-lhe dedicar a todos vós, mas também em especial a ela, vamos lá a este tango, para ver se você se lembra. Lembra-se, tia? Vamos lá.
verdade. Beijinho para a tia Mariana e beijinho para a tia Emília. A tia Mariana é do Baixo Alentejo e a tia Emília do Alto Alentejo. Thank you.
digas gostar de mim sem que eu nem me deixe nada até ao fim. Não mereça. Não queiras gostar de mim sem que te peça, nem me deixes nada até ao fim. Sei que te
salsichas com picantes da Dona Manuela. Quem sabe até se esqueci. Posso te querer. Quem sabe até se é por ti. Gosto ou não é criar e ser comigo, mesmo que penses que me convences, nada te digo. De quem eu gosto, nem às paredes confesso. Tem que ser melhor. E mais alto, vamos lá. De quem eu gosto, nem às paredes confesso. De quem eu gosto, mais alto. De quem eu gosto, digo. Nem às paredes confesso. E gosto, não gosto de ninguém. Pode chorar, pode rogar, pode chorar. Ah, amigo João, um abraço, obrigado. Muito giro.
Passar sem claro, assim me relembrando. E com meu nome.
aconteceu? Chegou a hora do intervalo. Até já. Beijinhos e abraços. Obrigado por me acompanharem. Até breve.